pode crer. No dia em que tu partiste, não me entreguei a um xilique tão quieto que me mantive. Não gritei não pedindo gritei. Fique, nem nada que identifique. Então eu tava te falando que eu acho interessante ator cantando. Sim. Porque às vezes você tem que chegar no texto e do que você entendeu, do que você desmontou o texto, veio pra emoção, aí você, eu acho interessante. O texto chega mais, né? É. Você perde a coisa tão técnica da música, né? Acho que era... E a gente quer cantor, às vezes a gente quer as notas. A gente quer as notas, a gente quer afinar, quer fazer bonito, quer frasear e tudo mais. Quando eu sou cantor, eu quero acertar as notinhas. Mas quando eu sou compositor, eu quero que o cara traga o drama. Aí ator é legal. Eu pensei muito nesse disco em cantar muito próximo da fala. Tentar fazer como se eu estivesse falando, né? E muito depois de ver seu show lá também, né? Que eu te falei isso, né? Que eu fui assistir um show seu e aquilo mudou total. Eu saí com todos os discos que estavam vendendo. Oh. Eu comprei todos. E nesse sentido, eu acho que o compositor e o ator, eles têm uma coisa em comum, que é estar próximo do texto. É. Né? É, eu porque escrevi, e você porque está acostumado a laboratorial os textos, né? Sim, a falar o texto, a tornar ele inteligível, assim, né? O duro é depois que você fala muito, que você entra na viagem dele, é voltar a cantar cantando. É verdade. É difícil equilibrar essas duas formas, né? Essas duas... Mas eu acho que o teu canto trouxe. Ah, que bom. Você é ator, mas você é bem cantor. Sim. Então tem, tá tudo lá. Isso eu fiquei sossegado. Carioca com sotaque paulistano. A gente tem um sotaque bem forte, né? É, nós dois temos, né? É, tem um time também. Eu não sei, né? Eu não entendo como é que são essas estruturas de sotaque, mas tem uma coisa de andamento, de velocidade da fala, do canto, sei lá. Sim, que é legal isso, né? Essas diferenças, elas são interessantes, né? Eu achei, deu uma liga de timbre, achei, eu gostei muito. É bem contrastante mesmo. Sim, sim. E fala pro povo aí que nós gravamos de manhã. Nós gravamos de manhã. A voz ficou... Mas tem as suas vantagens, gravar de manhã é bom. Né? É. Não conta pras pessoas que a gente grava com a voz engruvinhada, fica expressivo, porque senão a gente queima. A gente perde. Porque eles acham que a gente só é expressivo porque tá amassado, né, cara? Vai fazer quando não, a gente é expressivo de tarde também. E de noite, né? É. Quando precisa. É. Pois em se tratando de Marco, eu tenho a alma lavada naquela poça encarnada. Onde a moça bebe a...